conselheiro Antônio Joaquim, do Tribunal de Contas, esteve na manhã desta terça-feira aqui na Assembleia Legislativa. Eu conversei com o conselheiro sobre o episódio do relatório das contas do exercício de 2022 da Prefeitura de Cuiabá. No primeiro relatório, em que ele foi o relator da matéria, ele votou pela reprovação das contas do exercício de 2022. Houve um pedido da defesa e agora está sob a tutela de Walter Albano. Antônio Joaquim comenta pela primeira vez sobre esse episódio. Olha, primeiro assim, não mudou nada. A decisão que foi tomada lá atrás, na votação de 6-1, aprovando meu voto, emitindo parecer contrário às contas de governo da Prefeitura do Cuiabá, continua igual. O que nesse momento ocorre é que ele está com recurso previsto em lei do Estado Democrático de Direito. Eu acho que nós não podemos questionar, talvez o tempo de resolver, mas ele, nesse recurso, ele pede que se mude esse parecer. Eu, pessoalmente, tenho convicção do que fiz, dificilmente vou mudar a minha posição. Mas cabe agora o relator que recepcionou o recurso, e quando recepciona o recurso, você tem que esperar a decisão do recurso do plenário, quer dizer, não houve mudança. Um conselheiro não tem autoridade de mudar uma decisão plenária. Então tem que levar ao plenário, e eu acho que agora está num processo já de findando o prazo de defesa, e vai ao plenário para definir de forma definitiva, né? Reconfirma a votação de 6-1 ou muda se o relator do recurso propor alguma mudança, né? Da minha parte, eu tenho convicção pelo que eu fiz, tenho a consciência tranquila de que fiz um voto correto, e tanto que 6 conselheiros acompanharam, 5 conselheiros, ficou 6-1 no resultado final do plenário. Existe um prazo, porque a Câmara tem cobrado, porque o parecer, o relator Walter Albano ainda não decidiu sobre o seu voto. Eu acho que a Câmara tem razão de cobrar, mas hoje a legislação não define com clareza esse prazo. Tanto que eu apresentei uma emenda ao regimento, definindo no máximo 15 dias. Mas essa emenda ainda não foi aprovada, e quando aprovada vai valer para o futuro. Perdão, não para o passado. Mas eu acho que já está notificado o prefeito para apresentar novos documentos. Eu espero que em 30 dias, 40 dias no máximo, isso esteja resolvido.